Ele tá ligado aqui, ó. Eu já deixei ligado, já tá até com mais de 20 minutos. O barulho que eu tô vendo aqui, é esse barulho aqui no motor, tá? Só que esse barulho é dentro do motor, pô. Entendeu? É dentro do motor. Esse barulho aqui, ó. Que foi esse? Esse barulho não tem como eu tirar, não. Que é dentro do motor. Agora ele tá muito sujo, tá? Olha de lodo aqui, ó. Tá? Olha aqui, tem mais nem onde botar lodo aqui, ó. Pode ser também que encha de água e comece a bater nessa hélice, mas eu acho que não. O barulho que tu deve estar se referindo é esse aqui, dentro do motor. Tá vendo que eu mexo aqui, ó, e o barulho não sai, porque o barulho é interno. Entendeu? O que tem que fazer aqui é lavar esse telar. Olha de sujo aqui dentro, aqui já tá lodo, tá uma gosma aqui, tá pra virar uma cobra. Entendeu? Agora esse barulho realmente ele não tem a zoada certa do motor, não. É para ele estar mais silencioso, mas também esse motor já pegou muita porrada, trabalhando muito sujo, e o motor às vezes altera. Entendeu? O que eu tô vendo aqui é mais sujo mesmo.